Graça e paz no nome de Jesus, irmãos. Abra sua Bíblia no Evangelho segundo Mateus, no capítulo 6. Vamos à última parte na exposição da oração do Pai Nosso, oração ensinada por Cristo a seus discípulos, quando um deles pediu a Cristo que os ensinasse a orar. Dirigindo-se a Cristo, ele pediu: Senhor, ensina-nos a orar. E Jesus então nos dá esta oração. Antes de lermos o texto, orarmos, eu gostaria de nos dirigir às nossas crianças, os nossos filhos presentes, e pedir a vocês que façam um desenho de você mesmo orando, ok? Então, o primeiro desenho é você mesmo orando. Orando e pedindo ao Senhor que te livre do mal. Esse será o desenho. Livra-me, Senhor, do mal. O mal que pode ser algo errado que você fez. E aí você pode até, sim, do lado do seu desenho principal, desenhar mais ou menos algo que você fez de errado, e você está orando a Deus. Orando a Deus, pedindo perdão ao Senhor e pedindo que o Senhor livre você do mal. Pode ser algo como um sonho ruim que você teve, ou um amigo malvado que fez algo contra você, ou está perseguindo você, talvez na escola. Então faça aí um desenho de você orando e pedindo a Deus: Senhor, me livra do mal, me livra do mal. Este é um ensino da sexta petição que está diante de nós, que finaliza a oração do Pai Nosso. Desde o início dessa exposição, que está dentro de uma exposição do Sermão do Monte, o sermão pregado por Cristo e registrado por Mateus, ali do capítulo 5 até o capítulo 7, esta oração que instrui e nos chama a uma vida de oração. Temos aprendido desde o início que um crente que não ora é um crente que não prova daquilo que esta oração nos ensina. Nos ensina. A oração do Pai Nosso nos dá um modelo, um conteúdo, uma direção para que nos envolvamos com Deus, com o seu reino, com a sua vontade. Na realidade, ela nos conduz inicialmente a orarmos buscando a honra e a adoração ao Pai. A oração do Pai Nosso nos conduz a orarmos para que nós estejamos alinhados com os propósitos do reino de Deus. A oração do Pai Nosso, então, tem esta característica centrada na glória de Deus, na adoração a Deus, na vontade de Deus, no reino de Deus, para depois então ela nos dar um ambiente onde nós podemos levar, sim, o pedido ao Senhor para que Ele supra as nossas necessidades, para então nos ensinar que Deus, o Pai, sustenta os seus. E é assim que oramos a respeito do pão nosso de cada dia. Esta é a quarta petição. Mas na última petição, a quinta, que aprendemos na semana passada, a oração do Pai Nosso nos apresenta a graça do Pai. Assim como Ele supre as nossas necessidades físicas, ela nos coloca diante da nossa maior necessidade espiritual, que é o perdão dos nossos pecados. E é assim que nós oramos: perdoa-nos as nossas dívidas, as nossas dívidas. E assim como fomos alcançados por tal graça e amor, assim com a consciência de quem somos, pecadores, merecedores da ira de Deus, da justiça de Deus, mas fomos alcançados por este amor, por esta graça, por este perdão de Deus, tornando-nos perdoados, nós devemos estender este perdão àqueles que nos feriram. A oração do Pai Nosso nos ensina que aquele que foi perdoado deve perdoar aquele que te ofendeu, que te machucou, de alguma forma, ao longo da tua história.
Mas finalizando a oração do Pai Nosso, nos ensina a respeito da proteção do Pai. E é um caminho natural. Aqueles que foram perdoados da culpa do pecado devem orar pedindo a Deus para que Ele nos livre da presença tirânica do pecado, da sua corrupção e do seu poder que se ergue dentro de nós a cada dia. É por isso que nós devemos pedir a Deus, em sua sexta petição, aqui ensinada por Cristo: não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Vamos todos juntos ler o versículo 13. E não cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Oremos, Santo Deus. Te pedimos que o Senhor mais uma vez fale conosco nesta manhã. Te pedimos que a tua oração, a oração ensinada pelo teu filho, modele uma vida fervorosa e intensa de dependência do Senhor. Não queremos viver as nossas vidas como se o Senhor não existisse. Portanto, nos atrai, ó Deus, a uma vida de dependência, a uma vida de oração. Essa é a nossa oração e nós a fazemos no nome de Jesus. Amém. Aqueles que foram alvos da graça do Pai devem buscar santidade. A sexta petição fala a respeito disso quando ela diz: não nos deixes cair em tentação. A sexta petição na oração do Pai Nosso tem a ver com um pedido de proteção. Precisamos desesperadamente do auxílio, da presença e do poder de Deus na luta contra o pecado que ainda habita em cada um de nós. A sexta petição basicamente é um pedido a Deus para nos remover dos caminhos que nos levam à tentação. Esse é o ensino mais básico da sexta petição. Mas nós precisamos então parar para pensar na palavra-chave que está diante de nós no versículo de número 13. E a palavra-chave é a palavra tentação. Quando nós ouvimos esta palavra, talvez sejamos conduzidos a pensar nela de uma forma a esvaziar o seu sentido amplo e profundo. Talvez sejamos levados a pensar em questões de ordem sexual quando falamos não nos deixes cair em tentação. Mas a palavra tentação nos leva a algo muito mais profundo do que isso. Talvez sejamos tentados a pensar na palavra tentação aplicando-a às questões de alimentação. Talvez você esteja numa dieta e você vai lutar daqui a alguns minutos para não comer aquela torta de chocolate como sobremesa, porque eu tenho que levar a sério a minha dieta, mas eu estou tentado a quebrar hoje. Ou seja, nós reservamos ou reduzimos o significado da palavra tentação a dois aspectos: as questões sexuais e as questões de dieta alimentar. Quando somos tentados a comer aquela pizza e quebrar a nossa dieta. Perdão pelos exemplos, se você está com fome nessa hora. Mas o termo é muito maior do que nós imaginamos. Isto, na realidade, a redução desse termo a esses dois aspectos é uma corrupção do termo bíblico, ou uma redução dele. A Bíblia não reduz o termo tentação a esses dois aspectos, mas ela vai muito além. E é importante, então, que nós entendamos o termo tentação dentro do contexto bíblico. E para isso nós precisamos recorrer tanto ao Antigo Testamento quanto ao Novo Testamento. Por isso, abra a sua Bíblia no livro do Êxodo, no capítulo 19. Porque o termo que aparece ali em Êxodo
capítulo 19 é o termo equivalente ao termo que aparece no original, no Novo Testamento, no versículo 13 de Mateus 6, quando ele é traduzido para a língua original do Antigo Testamento, a saber, o hebraico. E esta é a palavra massá. O texto de Êxodo 17, rapidamente, o verso 2, diz: contendeu, pois, o povo com Moisés e disse: dá-nos água para beber. Respondeu-lhes Moisés: por que contendeis comigo? Ouçam bem: por que tentais ao Senhor? O verso 7 nos diz, do capítulo 17: e chamou o nome daquele lugar Massá e Meribá, por causa da contenda dos filhos de Israel, e porque tentaram ao Senhor, dizendo: está o Senhor no meio de nós ou não? O contexto de Êxodo 17: o povo acabou de ser liberto do Egito. Eles foram espectadores dos maiores prodígios e milagres registrados em toda a Escritura Sagrada, até agora. Nenhum povo em toda a história viu tantos milagres e prodígios como o povo de Israel ao sair do Egito. Deus abriu um mar e eles atravessaram o mar. E eles também foram espectadores de Deus nas águas do julgamento, eliminando todo o exército do maior império da antiguidade, o Império Egípcio. Eles assistiram aqueles homens serem eliminados diante dos seus olhos. E mesmo diante de todos esses milagres e prodígios, 3 dias depois, eles estavam murmurando. Eles estavam com saudade do Egito, dizendo: cadê o coentro? Cadê a salsinha? Cadê os peixes do Egito? Voltemos ao Egito. Estamos aqui nesse deserto escaldante. Onde está a água? Onde está Moisés? Será que o Senhor nos tirou do Egito para nos matar aqui no deserto? Eles estavam murmurando contra o Senhor. Nas palavras de Moisés, eles estavam testando a Deus. Na realidade, eles estavam tentando e provocando a ira de Deus. Agora abra a sua Bíblia, voltando o texto de Mateus. 2 capítulos antes, o capítulo de número 4. E vejamos como o segundo filho de Deus, porque o primeiro filho de Deus foi, na realidade, Adão. O segundo filho, a saber, o povo de Israel, é aquele que está sendo testado no deserto. Mas o filho de Deus, de acordo com o capítulo 4 de Mateus, é levado pelo Espírito de Deus ao deserto para ser tentado. Para ser tentado. Veja o que os versículos 5 a 7 nos falam. Então o diabo levou o Cristo à cidade santa, colocou-o sobre o pináculo do templo e lhe disse: se és filho de Deus, atira-te abaixo. Porque está escrito: aos seus anjos ordenará a teu respeito que te guardem, e eles te susterão nas suas mãos, para não tropeçares em alguma pedra. Respondeu-lhe Jesus: também está escrito: não tentarás o Senhor teu Deus. Não tentarás o Senhor teu Deus. O segundo filho, a saber, o povo de Israel, foi conduzido ao deserto para lá ser humilhado, para que eles conhecessem aquilo que estava no coração deles e para aprenderem que não só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que procede da boca de Deus. Mas o filho de Deus, o genuíno filho de Deus, o eterno gerado, é conduzido ao deserto e ali há um confronto cósmico. A antiga serpente, que é enviada para testar o Filho de Deus. E essa antiga serpente, sagaz e inteligente, utiliza-se da Escritura, mas de forma distorcida, para alcançar os seus objetivos enganosos, a qual é, então, confrontado com a Escritura, a palavra de Deus que diz: não tentarás ao Senhor teu Deus. Não tentarás
ao Senhor teu Deus. Aqui Jesus nos ensina sobre a pior das tentações: tentar a Deus. Algo que não é conduzido pelo homem ou pelo diabo, mas é conduzido pelo homem. A mesma tentação que o povo caiu no deserto ao murmurarem e provocarem a Deus. E é por isso que eles caíram no deserto e não entraram na terra prometida. Toda a primeira geração. E é por isso que Cristo está ensinando aos seus discípulos aqui na sexta petição que eles devem orar e eles devem pedir a Deus para que eles não caiam em tentação. Em tentação. O autor aos Hebreus nos escreve um sermão. E nesse sermão ele está confrontando o povo, aqueles que se converteram, aqueles que creram no Evangelho e que estavam tentados a dar um passo atrás. Estavam tentados a não crer e confiar na supremacia e na suficiência de Cristo. Estavam tentando agregar a isto uma tentativa de fazer uma síntese entre o judaísmo e o cristianismo, ou o ensino do Evangelho, o ensino dos apóstolos. E por isso o autor aos Hebreus diz que eles estão a um passo da apostasia, ou do abandono completo da mensagem do Evangelho. Eles não estavam propondo um novo cristianismo, na realidade eles estavam propondo algo que era um evangelho estranho. E por isso estavam à beira da apostasia. Por isso o autor dos Hebreus os exorta de uma forma veemente, dizendo: não retrocedam. Vocês devem se segurar no verdadeiro evangelho, que tem como fundamento Cristo e somente Cristo, para que vocês não caiam na possibilidade da apostasia e possam chegar à conclusão de que vocês nunca foram dos filhos de Deus. Eis o perigo do esfriamento do amor que temos assistido nos nossos dias. A pior das tentações, a pior delas, o provocar a ira de Deus, o viver como se Deus não existisse. Como o povo de Israel disse: de fato Ele está no nosso meio? De fato Deus está no controle de todas as coisas? De fato Ele é Deus? Com isso em mente, podemos então entender a dimensão do significado bíblico da palavra tentação, que não se reduz aos dois primeiros aspectos que eu coloquei aqui, a saber, as questões de ordem sexual, ou até mesmo aquela tentação que a gente utiliza no nosso dia a dia, aplicando às questões alimentares. Não. A tentação nos leva a um duplo sentido também. Na realidade, um duplo aspecto. Podemos ver aqui um lugar tanto para orarmos pedindo a Deus para nos livrar das tentações, quanto para nos esforçar diligentemente para fugirmos da tentação. E é isso que Paulo fala aos Coríntios quando ele escreve a sua primeira carta: filhos amados, fujam das tentações. Eis aqui um aspecto duplo, então, não simplesmente de pedir a Deus para nos livrar das tentações, mas também da minha e da sua responsabilidade de fugir delas. De fugir delas. E aí há um ponto para uma aplicação: você conhece os seus pecados. Você conhece bem as suas fraquezas, ou quase todas elas. E aí, diante desse conhecimento, você precisa ter a precaução ou a sabedoria de fugir dessas tentações. Portanto, ore a Deus e peça: Senhor, não nos deixes cair em tentação. E Senhor, me auxilia e me fortalece para que eu fuja das tentações. Para que eu fuja delas. Assim como lemos nas Escrituras, aplicado a diversos aspectos. Quando homens são tentados em diversas áreas da vida, homens e mulheres são tentados.
a minha responsabilidade de fugir das tentações é encapsulada pelo pedido ao Senhor na sexta petição: não nos deixes cair em tentação. Mas o significado vai além quando o texto nos diz: não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Ó Deus, livra-nos do mal. E é isso que as nossas crianças estão registrando: livra-nos do mal. E o livra-nos do mal aqui cobre uma gama múltipla ou tripla da expressão do mal sobre a face da terra. A Escritura nos lembra que estamos expostos à influência do mundo que se ergue contra o conhecimento de Deus, que odeia as coisas de Deus. Em João, no capítulo 17, na oração sacerdotal, nós lemos que assim como nosso Senhor e Mestre foi alvo do ódio de um mundo que se ergue contra o conhecimento de Deus, assim os seus discípulos serão perseguidos. De que forma? Diversas formas. Assuma uma vida de um discípulo que quer honrar a Deus em tudo que você faz, no trabalho e fora dele, nos seus negócios fora dele, em casa e fora de casa. E você verá o que significa o mundo como um inimigo ou como uma expressão de mal, um mundo que jaz no maligno. Eis a primeira expressão do mal. Mas a ideia aqui é tripla, e ela vai além do mundo, mas ela se refere à carne também. Isso, tanto o mundo quanto a carne, quanto o diabo, é tratado nas cartas do apóstolo Paulo. E isso significa ou se refere ao velho homem, à velha natureza que bate à porta, querendo dominar a cada um de nós, querendo flertar com as coisas que nos davam prazer quando éramos filhos da desobediência, ou como quando estávamos mortos em nossos delitos e pecados. A carne, quando Paulo se refere a ela, se refere ao velho homem, ao pecado que ainda habita em nós, que é uma expressão do mal, e é um inimigo que se ergue diante de nós. E a terceira e última expressão deste mal, que o Senhor Jesus nos ensina a pedir: livra-nos do mal, é o diabo. O diabo. E aqui há um ensinamento para cada um de nós. Porque no afã de nos afastarmos de uma teologia que é dita a teologia da batalha espiritual, uma teologia encampada e formulada nos meios pentecostais, nós, presbiterianos reformados, nos esquecemos do terceiro inimigo, a saber, o diabo, da presença dele ao derredor, de um ser espiritual que veio para roubar, matar e destruir, e que veio enganar. Somos tentados a achar que Satanás, o diabo, simplesmente não age mais. Não age mais. E somos até tentados a pensar, por exemplo, que ele se manifestaria a lá filmes de Hollywood, com dois chifres, aquela entidade horrorosa. Mas não se enganem, o diabo, o inimigo das nossas almas, se articula de uma forma inteligente, como ele o é, para enganar a igreja. Talvez num ambiente de trabalho, talvez numa discussão ou uma conversa com um amigo, talvez dentro de artimanhas claramente articuladas de uma forma inteligente, não com poderes sobrenaturais que nos fariam claramente perceber algo estranho, mas que exige discernimento espiritual para enganar. Esses três elementos, essas três expressões do mal: o mundo, a carne e o diabo. Essas três combinadas conspiram e vêm ao nosso encontro de uma forma avassaladora, numa luta e numa batalha
numa batalha. Quem pode resistir e permanecer de pé na combinação das três coisas, quando essas se erguem e vêm contra nós? Paulo chama isso de o dia do mal. O dia do mal. E é necessariamente por causa disso, por esta combinação desses três elementos, que a oração ou a sexta petição nos é uma fonte de segurança. Porque Cristo está nos ensinando a clamar ao Senhor, sem o qual nós não permaneceremos de pé. Sem a graça de Deus, sem a sabedoria do alto, sem a presença de Cristo, sem o poder do Espírito Santo. Orem, meus irmãos, oremos como igreja. Porque diante de uma igreja que se levanta e se desperta, por exemplo, para a obra missionária, preparem-se para batalhas, para famílias atacadas, para pessoas atacadas. Nós precisamos orar e vigiar, como é a instrução da Escritura Sagrada. Porque nós estamos numa guerra, e como Paulo nos ensina ali no capítulo 6 de sua carta aos Efésios, nós precisamos de toda a armadura de Deus para essa batalha que está diante de nós. E como os irmãos da igreja medieval, diante de uma oração tão gloriosa e maravilhosa, acabam este trecho do verso 13 dizendo: pois teu é o reino, teu é o poder e a glória para sempre. Nós somos relembrados de que em Cristo, numa vida de oração, a igreja é vitoriosa. Nós somos relembrados de que, mesmo passando por momentos da vida, que a sensação é que nós vamos sucumbir, nós não vamos aguentar e nós vamos morrer, Cristo está agindo com seu poder e glória, e o reino de Deus avança sobre a face da terra. Eis aí a oração do Pai Nosso. Uma oração que nos leva a avaliar a nossa vida de oração. O crente que não ora está claramente dizendo: eu não preciso de Deus, eu me garanto. Diferentemente de Cristo, o Filho de Deus, que vivia na dependência do Pai, e tudo o que ele fez, o fez no poder do Espírito Santo. A oração do Pai Nosso nos convida a reavaliar a nossa vida de oração. E eu quero passar uma tarefa a cada um de nós. Se a sua vida de oração se resume às três orações do dia, quando você acorda, toma café da manhã, logo mais quando você for almoçar, ou logo mais no jantar, eu quero te desafiar a separar um tempo de oração todos os dias. Comece com 5 minutinhos. E use a oração do Pai Nosso como um modelo de uma oração que busca a vontade, a adoração a Deus, a vontade de Deus para a sua vida. Como uma oração que te leva a pensar no reino, na missão de Deus sobre a face da terra, que deve ser a missão da igreja. Quando a igreja perde de vista a missão de propagar o evangelho, ela começou a caminhar para o cemitério. Ela perde a sua razão de viver e existir. A glória de Deus e o avanço do reino sobre a face da terra. Comece com 5 minutos. E depois de alcançar esse alvo, aumente um pouquinho a mais. E faça da oração um ambiente onde você se relaciona com Deus. Onde você se dá a conhecer e conhece a graça de Deus, o amor de Deus, a beleza de Deus, os atributos de Deus. Faça da oração também um lugar onde você coloca as suas necessidades, as suas tristezas, as suas lutas, as suas dificuldades.
a graça do Pai, um momento onde você confessa pecados, onde você ora por aqueles que te feriram, onde você busca por proteção e pede a Deus para que Ele te livre do mal que se ergue diante de você, diante de mim a cada dia. Eis a oração do Pai Nosso. O meu desejo é que ao orar esta oração, você se lembre de tudo o que ela significa. De tudo o que ela significa. E que você seja desafiado a se aprofundar. Uma igreja que não ora é uma igreja que perde de vista o poder de Deus. Que perde de vista a oportunidade de experimentar coisas como a igreja, por exemplo, primitiva experimentou. Porque ela orava. E ela perseverava na doutrina dos apóstolos e nas orações. Que cada um de nós sejamos convocados, animados, fortalecidos a sermos uma igreja que ora. Vamos cantar um hino que nos recorda do amparo de Deus. Nos faz ver as nossas fragilidades e também nos relembra de um Deus que é amparo divino. Que Deus nos abençoe a todos nós. Muito obrigado por nos acompanhar até o final desse vídeo. Para receber mais reflexões e ficar por dentro dos próximos conteúdos, te convidamos a seguir as nossas redes sociais que estão na descrição. Alguns vídeos aparecerão na tela, caso queira continuar nos assistindo. Abraço e até a próxima!